Fala, Glauber. Ah, vai se fuder, mano. É. Hoje você tá vendo, só tem dois, né? É. O Odd menos um. O Glauber não estará conosco, acho que acredito, por um tempo. Vou aproveitar essa ausência do Glauber aí, que queremos que ele volte o mais rápido possível. Pra falar de bagulho nerd, que o Glauber não gosta. Como se ele não fosse. É. Puta que me pariu, né? Filme. Seriado é uma desgraça. Zombicide. É um board game. Que foi lançado aquele projeto de internet de arrecadar dinheiro pra lançar. Kickstarter, esse é um projeto americano, da Coombind. Tem aqui, ó. Já é vendido aqui no Brasil pela Galápagos. Traduzido bonitinho. É, nós participamos. Quarto Joga Santos. E antes teve um papo com um dos fundadores da Galápagos, que ele é daqui de Santos. E ele explicou como é que funciona a história deles. Da história deles, da Galápagos, blá blá blá, como é que eles fizeram pra trazer esse jogo. E aí nós pegamos o pessoal, vocês vão ver no vídeo agora, em seguida, isso daí. Casa da Esfirra, no canal 5, na Pedro Lessa, se não me engano. Pedro Lessa. Aí o pessoal vai lá, como é que funciona o Joga Santos? O canal tem esse jogo. Que é sensacional. Eu tenho outro, aí eu vou lá, pego meu jogo, deixo lá, e faz a pilha, todo mundo leva os seus jogos. O pessoal senta, com uma esfirrinha, qual que é o grande? Posso pegar o jogo? Manda bala aí. E não só isso. O jogo tá lá, você fala, pô, eu quero jogar Zombicide. O cara, legal, mas eu não sei jogar isso aqui. Chega. O cara, opa, senta aqui. Ele joga uma partida ou eles explicam como é que funciona as regras do jogo. Mas... E ponto, tá lá jogando, não tá gastando nada, o cara tá cedendo. Um jogo desse não é barato. Garantido. Infinito. Isso aqui eu falei pro Barba, que isso aqui é o RPG sem comprometimento. Fala um pouquinho só do Joga Santos. Ah, mas eu não conheço ninguém, eu tô sozinho. Cara, tem um monte de gente lá sozinha. Um monte de gente. Aí fica, posso jogar? Chega aí. Cai teu camarada que foi. Meu camarada que foi, do nada, eu tô lá e Fabiano aparece. Caramba, tu não tava pré-grande? Eu tava pegando jogo Zombicide. Se não jogar Zombicide, vamos, tem espaço, ó, chega aí, vamos ver. É. Chega, era amigo dele. Era amigo meu. Então não tem vergonha, não posso jogar vergonha, certo. Tá lá. Não, eu acho que uma vez por mês tá tendo, nesse mês não. E nós vamos em todos agora. Eu adorei, eu quero jogar. E aí você chega lá, tem um monte de jogo diferente, aí eu quero jogar outros. E aí eu comprei esse, vendo, tô atrás do Season 2, que vai lançar agora em novembro, já tô atrás. São dois, na verdade, né? É, e o Toxic City Mall também, que é uma expansão. Eu acho que a Galápagos vai lançar tudo em dezembro isso daí. Pela carinha que ele fez, o Season 2 é Prison Outbreak. Vocês nos aguardem também, nós vamos fazer um gameplay. Só que, porra, se você procurar Zombicide em português, tem um monte de gente que fez gameplay, ensinando a jogar. O que a gente vai fazer é diferente. Mas não vamos falar pra ninguém fazer primeiro. É diferente. Nós vamos mostrar outras maneiras aqui. Estamos esperando o infeliz aqui terminar de pintar as pecinhas. Isso, e vai ter o Descent. Descent também. Que é mágico. Que é mágico o Descent também. O Descent é um outro tipo de board game. É que esse em português a gente deu preferência pra ele. O Zombicide, ele... É legal exatamente por causa disso, porque ele vai escalonando. Então, se tu quiser ficar no cenário, rodando o cenário e matando o zumbi e não terminar o jogo, em determinado momento tu vai morrer. Porque o bagulho escalona. Quanto mais forte você fica, mais forte vão vir os zumbis, mais forte o cenário reage. Você tem que correr pra terminar o zumbi. Só exatamente. Só tem uns retardados que não quer terminar a missão, quer ficar matando zumbi. E é só isso. Agora, assista em seguida a nossa visita à Gibiteca de Santos. Em seguida, o quarto Joga Santos, que é também bem rápido, só pra explicar. Eu gostei muito de jogar board game, fazia anos que eu não jogava e estou apaixonado. O Zombicide aqui, eu tô tatuando nas costas. Volta essa pra nós, isso aqui. Só segura. Cadê o... Tá, esse aqui. Ué, não tem que abrir nada aqui? Não precisa abrir nada, só olhar pra nós. Ah, Odd o quê? Odd Inverso, não tem Odd Nerd ainda. Odd Nerd. Ah, mas como é que eu vou ver se tá focalizando vocês? Não se preocupa, tu tá reto, tá funcionando. O nosso cameraman é um merda. Tá pegou a da rua. O meu cameraman que a gente trouxe, que é o meu, foi com o tom arrepiante, gordo, engraçado, nem pra filmar sério. Ó, diversos, o que a gente tá aqui, Lance? Board Games. Board Games. A gente tá aqui em Santos na Praia, no canal Venda Conselheiro. Vamos filmar o Galápagos, né? Especial do Galápagos, lançamento dos jogos. Lançamento de jogos, eles vão dar Zombicide. Eu tô preparado. Vai ter sorteio de jogos, vai continuar de estar aqui. A gente só viu isso. Trouxe a mulher, o filho, o primo, a tia, todo mundo vai pegar 100. É isso aí, a gente vai... O pessoal apresentando e depois a gente faz o nosso review do que a gente achou. Ah, tá fraco, vamos ver se você é um pouco melhor que a maioria dos eventos que estão indo. Ah, tudo fraco. Agora um bagulho diferente, nós mostramos... Esse é o cameraman. Vidal está lançando dentro de breve, daqui a 2 anos, Metal Punk.
Ó, o Vincent Bota Fé, vocês fudiram, uma das maiores aventuras que eu já joguei em Master. É. Master é o Punk. Foi muito legal mesmo. Então, eu esqueci os equipamentos, cara. É, gastou uma grana, comprou um monte de bagulho, e depois que vai usar, traz esse adaptador, trouxe o adaptador errado. Então, vamos lá. É assim, o jogo de tabuleiro ele tá até hoje no mercado concorrendo com, vamos dizer assim, concorrendo com PlayStation, Xbox, essa pegada digital. Mas está sobrevivendo cada vez melhor. Ele tem uma coisa que o videogame não tem. Eu gosto muito de videogame, eu jogava muito, hoje eu não jogo mais, mas ele não tem a interação real ali na mesa com o outro jogador. Eu posso estar jogando com você aqui, eu estou jogando um clipe, um in-eleve, mas é lá, a gente está olhando para lá, exatamente, tem essa distância. A sua ação passa ali e vem para mim. Então, quando a gente está jogando jogo de tabuleiro, o tempo inteiro você sente as pessoas. Isso é uma coisa legal, que com internet, com Facebook, tudo isso, nas nossas vidas a gente acabou perdendo um pouco. Então, quando você senta para jogar um jogo de tabuleiro, você acaba falando, poxa, que legal essa... Bom, então tem Senhor dos Anéis, tem Star Wars, também tá chegando. Bom, tá chegando o Zombicide 1 de novo, tá chegando o Zombicide 2 já junto com ele, já que é um jogo que você pode jogar junto com o Zombicide. Uma expansão? Não, ele é um jogo sozinho, mas que você consegue misturar tudo. Então ele é. Vai ficar um Zombicide gigantesco, é fazer no chão, assim, montar a cidade, botar 190 zumbis. Voltamos. Mais um mod nerd. Mod nerd. Mod versus nerd. Tomou no cu, Glauber. No mesmo dia, agora viemos aqui pra. No mesmo dia, Pedro Lessa. Na casa da esquina, aqui sabe que você vai ficar. Odd Rango. Não, na casa da esquina. Foi feito Odd Rango. Essa aqui é a esquina. Essa aqui é a casa da esquina. Beleza? Equipamento. Chupa a casa da esfirra. Seria deu pra você ver, depois eu coloco inserção. Hoje é o Joga Santos, quarta edição, acho que é. Quarta edição do Joga Santos. Como é que funciona? Vou mostrar o Joga Santos, pessoal. É um monte de nerd que tem que jogar. As pessoas comendo esfirra e jogando joguinhos. Nós pegamos Zombicide pra jogar. É, agora a gente vai montar, tentar montar pra jogar lá. Deixa eu mostrar um pouco do jogo e depois comentar lá. A gente vai mostrar um pouquinho do Zombicide. Eu nunca joguei, então. Ah, isso aí. Então daqui a pouco a gente volta. Mariano, você tá sendo filmado. Quando você aparece na câmera, você automaticamente cede todos os direitos a participar do ódio, opiniões informativas, sem qualquer tipo de ressarcimento econômico, financeiro. Que seja! Inclusive o processo por vergonha alheia. Esse mapa se chama o Cine Privé. Já gostei do nome, mano. Começou bem. Puta, assim, escolheu a dedo. Tudo já estava a caminho do caos quando tivemos um acidente na usina nuclear. Antes de desaparecer, as autoridades colocaram um grande número de técnicos e funcionários na usina em uma das alas do hospital, sob quarentena. Temos que garantir que esse pessoal fique trancado lá para sempre, ainda mais se estiverem infectados. Por quê? Porque só existe uma coisa perto do zumbi. O zumbi radioativo. O objetivo desse daqui é neutralizar todas as zonas de entrada do zumbi. Que são, no caso, essa daqui e essa daqui. Duas entradas. Regras especiais. Quando abrir uma porta, abre as duas. Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos adiantar e vamos só apurando os pedaços. Depois do primeiro turno, Barba. Já estamos cercados. Eu sou o cinzinha. O Barba é o cinza, mas ali é tudo cinza, Barba. Especifique o cinza, vai lá. Eu tô quase virando um zumbi, esse aqui, ó. É isso mesmo, ó. Chegou a minha ação. É crítica. Quer fugir. Quer abandonar os amigos. Só porque os outros... Isso aqui é tudo zumbi. Só tô eu aqui, ó. Aí eu posso gastar 3 ações pra fugir ou tentar dar panelada em zombie. 3 paneladas. Eu tenho panela. Como eu não sou bom cozinheiro, tô fugindo. Joga a panelada lá, seu. Tô fugindo. Oxi, Barba. Sério. Não vai fugir. Eu vou fugir. Vai fugir. Amarelei. Não, vai. Amarelei. Panelada, tem que tirar 6. São quantos zumbis ali? 2.
Quantas pessoas agiram já? Agora vai dar duas. É que tu matar um é menos chance de eu acertar onde vocês com o tiro. Eu vou dar os três tiros, mano. Tá. Pra todo lado, mano. Tu tem munição infinita, velho. Idiota. Cara. Tu dá reroll, significa que tu pode matar a gente. Beleza, mas presta atenção. Ah, tá. Se tu sair, eu vou atrás, você pode atirar em tu. Ainda não, tá quase. Vai. Tu tá aqui, olha a situação. Mapa de zumbi, tu tá aqui. Todo mundo errou. Todo mundo errou. Aí só tem você. Papai. Correr. Diz a verdade. Mentira. Correr. Ele não jogou ainda. Ele não jogou. Consegue sair daí. Eu consigo. Pra matar dois zumbis, o cara quer correr. Ele tá, eu vou atirar depois. Tá com medo de acertar ele. Ele vai acertar todo mundo. Ele dá vai matar a gente aí. Ali. Dá as três paneladas. Eu tô pensando sério em correr. Você vai dar três paneladas? Vai, panelada. Vai, rola aí. Vai, covarde. Logo. Eu vou dar panelada. Vamos ser de uma vez. Ah, deixa a última pra fugir. Um de cada vez. Não dá, um de cada vez. Um de cada vez, porque se você conseguir na. Ah, eu procura. Eu ainda procuro. Seis. Não, errou. Segunda panela. Errou. Terceira panela. Matou um, é quatro, né? Não, é panela, é seis. Vai da panela. Yeah! Damn, I'm good! Can you feel that? Can you feel it? Mas não interessa se Thug. Você atirar, você atira. Thug sinistro. Não interessa você acertar ou não. Primeiro no personagem. Primeiro no personagem, necessariamente. É? Necessariamente, primeiro no personagem. Então, ah, eu tenho que primeiro acertar. Primeiro você acerta todo mundo que é teu amigo. Depois você acerta zumbi. Que regra bizarra. É uma bosta. Só pra todo mundo. É verdade. Ah, sem sentido, vamos alterar. Sem sentido, tá alterado. House Rollies. Só se tirar. Se não é essa, entra só eu. Um e dois acerta amigo. House Rules. Eu acho que é tu melhor tu fugir. Não, um e dois acerta agora, amigo. Se ele fugir, eu corro atrás dele com a panela. Você tá amigo, faz sentido. Regra ruim. Como é que a gente falou aquela vez lá por causa de regra ruim? Teve jogo de RPG que acabou. Acaba, regra ruim. Sim, mestre inventa regra ruim e acaba o jogo. Não. Jogamos mais um pouco, eliminamos o primeiro quadrado e estamos indo pro segundo e tem um gordão. Gordão. Eles. Quem fala? Gordão. Eles. Gordão. Tem um barbão. Sim, ó. E o gordão? O gordão vai no dado. Estamos deixando os homens nascer pra ficar matando, ficar matando. Matou um, mata mais um, isso aí. Pô, tu entrou, matou e saiu, tu é mó covarde, tá ligado? Agora é minha vez. Eu poderia atirar. Opa. Agora eu atiro, eu tenho rifle, então não, faz. Não, deixa ela upar. Eu tô. Primeiro, upa aí. Deixa upa os dois aí. Uparem. E upa. Depois vai o resto. Então eu vou atirar, dá uma arma. Dá um dadinho pra mim. Só pode matar um, Vitor. Dá um dadinho pra mim, eu tô dando um tiro. Tá. Matou. Completamos o objetivo. Mas de acordo com o Italino, essa é o jogo mais fácil que tem. Essa é a fase mais. É a aventura mais fácil, então a gente é merda. Bom, a gente terminou. Finalmente toma banhos. Volta pra vamos, já faz um review do jogo. O que, que você achou? Ah, bem legal, cara. Divertido pra caralho, mensagem. Divertido. Sim, mesmo. Conselho, vocês podem ver aqui, ó, Galápagos Game. Não tem pra vender, é só em dezembro. Mas eu aconselho. Ele esgotou em 5 dias. Ele trouxe 1000 unidades. Porque esse jogo está em português, eles têm o direito de revenda aqui no Brasil. Acabou em 5 dias, o que eles trouxeram vai ter em dezembro. Tá, muito legal. Eu aproveito o jogo. Vai, mundo embora? Eu vou também. Travado o jogo. Tu vai ficar aí? Vamos fazer agora mais board games. Tu vai ficar aí? Então vamos jogar mais uma. Aguarde o decente. Aguarde o... É, eu falo decente. Ah, pode ter certeza. É decente. Journeys in the Dark. Também aguarda o Last Night on Earth. Last Night on Earth. E o Arkham Horror, a cortesia do Vitor Boi. Cortesia da nossa amiga ali, ó. Boizão.